Chuvas de até 80 milímetros em alguns pontos do sudoeste, ventos fortes e granizo marcaram as últimas horas. As chuvas foram boas, mas o vento e o granizo sempre deixam prejuízos para trás. Em Honório Serpa, um galpão foi abaixo, caindo em cima de máquinas agrícolas e este Fiat Uno, de propriedade de Laerte e Lautério. Na varanda de sua casa, o agricultor fez este registro. No assentamento Ireno Alves, em Rio Bonito do Iguaçu, também foi feito esse registro por um motorista na cabine de seu caminhão. Chuva, vento e granizo. As regiões oeste e sudoeste foram as mais castigadas pelo temporal, que chegou ao Paraná por volta das 15 horas da tarde de ontem. As cidades mais atingidas, segundo a Copel, foram Cascavel, Laranjeiras do Sul, Quedas do Iguaçu, Realeza, Capanema, Santo Antônio do Sudoeste, Francisco Beltrão, Pato Branco e outros municípios aqui do entorno em nossa micro-região. A combinação de chuvas intensas, ventos e descargas atmosféricas provocou muitos estragos na rede elétrica, deixando cerca de 240 mil unidades sem energia em todo o estado, de acordo com a estimativa da Copel. As equipes estão trabalhando a campo ainda durante toda a manhã, durante todo o dia de hoje, para restabelecer a energia elétrica. De acordo com o último boletim, restam 18 mil unidades consumidoras sem energia nas regiões oeste e sudoeste do Paraná e mais de 1.000 ocorrências para atendimento neste momento, de acordo com a assessoria de imprensa da Copel.